No Brasil, as pessoas conhecem mais O Senhor dos Anéis pelos filmes dirigidos por Peter Jackson, mas a saga que saiu da pena de J.R.R. Tolkien é algo muito maior que isso. Reflete, em meio às aventuras de elfos, hobbits e outros seres fantásticos, a alma de um verdadeiro católico. Sir John Ronald Hewitt Tolkien nasceu em 1892 na cidade de Bloemfontein, no território da atual África do Sul, e já muito cedo se mudou para a Inglaterra, terra natal de seus pais. Seu pai, Arthur Tolkien, morreu em 1896, deixando mulher e filhos em uma situação muito difícil. Quando Mabel Suffield, sua mãe, passou da religião anglicana ao catolicismo, sua família negou-lhe ajuda e ela passou o martírio de cuidar sozinha de seus filhos para que não caíssem nas mãos de seus familiares. Por causa do excesso de trabalho e do diabetes, ela veio a falecer. Já no seu testamento, estabelecia como tutor das crianças um padre jesuíta, garantindo a elas uma educação católica. Foi de tal sorte valiosa a educação que recebeu que, de seu casamento com Edith Bref em 1913, vieram 4 filhos, dentre os quais um tornou-se sacerdote. Muito embora Tolkien não tenha abordado em sua obra de modo explícito a questão da fé, com O Senhor dos Anéis, ele queria simplesmente experimentar sua capacidade de aventurar-se por uma narrativa longa e que pudesse entreter os leitores. Toda ela traz, dentro de si mesma, vários valores religiosos e católicos. Sob a perspectiva das 4 causas de Aristóteles, é possível identificar a catolicidade do livro de Tolkien na causa formal. A forma mentis, a mentalidade que inspira toda a saga, é moldada pela doutrina católica. O próprio autor reconhece que a história se passa dentro de um ethos católico. Ele nega, porém, que O Senhor dos Anéis se trate de uma alegoria, algo característico das obras de outro escritor cristão, o anglicano C.S. Lewis. Tolkien e Lewis eram amigos e uma das controvérsias que marcaram seus encontros esteve relacionada justamente à forma de escrever seus textos. Aquele dizia não gostar de alegorias, pois considerava uma espécie de violência do autor contra o leitor. Este, ao contrário, produzia-as aos montes, como é notável em seu célebre As Crônicas de Nárnia. Por exemplo, quem entra em contato com esta obra mas não percebe, desde o início, que Aslan é Jesus Cristo, não consegue compreender o que se passa na história. A obra de Tolkien, nesse sentido, é muito mais rica. Substitui a construção alegórica por uma representação bem mais maleável. Por exemplo, os 3 protagonistas da obra, Frodo, Gandalf e Aragorn, são uma imagem do Cristo que ressuscita. Frodo chega perto da morte, na Montanha da Perdição, e lá derruba o anel. Gandalf morre enfrentando Balrog, mas ressuscita como um mago branco. Aragorn, então rejeitado como um simples andarilho, torna-se o rei que retorna. Ao mesmo tempo, os 3 personagens representam as dimensões sacerdotal, profética e régia de Cristo. Frodo é Cristo sacerdote, que se oferece em sacrifício para vencer o mal. Gandalf é Cristo profeta, que com suas sabedorias e conselhos conduz aqueles que batalham contra o mal. E Aragorn é Cristo rei, que primeiro era desprezado pelos seus, mas depois voltou a reinar. O Senhor dos Anéis deve ser um livro de cabeceira com o qual devemos gastar o tempo. Quando estivermos dispostos ao lazer, o próprio doutor Angélico reconhece a necessidade que o homem tem de descansar a sua alma com momentos lúcidos e recreativos. Essas palavras e ações, nas quais não se busca senão o prazer da alma, chama-se divertimentos ou recreações. Lançar mão delas, de quando em quando, é uma necessidade para o descanso da alma. E é o que diz o filósofo quando afirma que em nosso dia a dia é com jogos que gozamos de algum repouso. Por isso, é preciso praticá-los de vez em quando.
Cultivar uma literatura como esta é importante, e não só para fins recreativos, como para a melhor compreensão da própria fé cristã. Mais importante do que o que você fará com o Senhor dos Anéis é o que o Senhor dos Anéis fará com você. A temática do livro, embora não seja diretamente a questão religiosa, conduz-nos de alguma forma a esta luta contra o mal, no qual Deus está implicitamente presente. Ainda que em momento algum Tolkien fale de Deus, o personagem principal de toda a história é ele. A obra trata de um mundo fictício, pré-cristão, no qual estamos de alguma forma sendo preparados para Cristo, da mesma forma que o Antigo Testamento preparou nossa vontade, a filosofia grega preparou nossa inteligência e os mitos preparam as nossas paixões para a vinda do Salvador. De que modo, então, Deus é o protagonista de Senhor dos Anéis? O tema principal de toda a saga é a destruição de um anel. O anel da invisibilidade é a potência terrível do pecado original, a tentação do ser humano de colocar-se no lugar de Deus. Existem duas formas de agir dentro da história. Há aquelas pessoas que, em contato com a realidade, deixam transformar a sua alma pela verdade, e existem aquelas que preferem transformar a verdade, manipulá-la e pervertê-la. Os elfos têm aquele primeiro tipo de ação, benigna. Eles são artistas, co-criadores. Eles criam, mas junto com Deus. Eles fazem poesias, cantam, e essas coisas são capazes de mudar os corações. Do outro lado, há os orcs, que querem perverter o mundo real e representam, de certo modo, a mentalidade revolucionária. Durante a narrativa, Tolkien abre uma janela para mostrar que a história é apenas uma preparação para o evangelho que virá. No primeiro livro, A Sociedade do Anel, Gandalf diz a Frodo: por trás disso, havia algo mais em ação, além de qualquer desígnio de quem fez o anel. Não posso dizer de modo mais direto. Bilbo estava designado a encontrar o anel, e não por quem o fez. Nesse caso, você também estava designado a possuí-lo, e este pode ser um pensamento encorajador. Percebe-se na fala do Mago Branco a existência de um desígnio, de uma providência, que age por trás da história. Outro exemplo de transcendência, de abertura ao divino, está em O Retorno do Rei. Quando Frodo e Sam já estão perto da Montanha da Perdição, em uma região que parecia cheia de estalos, rangidos e ruídos dissimulados, e onde o céu noturno estava pálido e baço, Sam avista uma estrela. Lá, espiando por entre os restos de nuvens, sobre uma rocha pontiaguda nas montanhas, Sam viu uma estrela branca reluzir por uns momentos. Sua beleza arrebatou-lhe o coração, quando desviou os olhos da terra desolada e ele sentiu a esperança retornar. Pois como um raio, cristalino e frio, invadiu o pensamento de que, afinal de contas, a sombra era apenas uma coisa pequena e passageira. Havia luz e uma beleza nobre, que eram eternas, e estavam além do alcance dela. Quando o ser humano se depara com muitas notícias ruins, com uma realidade às vezes pouco entusiasmante, com uma autêntica sombra, devolve-lhe a esperança o fato de que, para além de toda a maldade e violência deste mundo, para além de toda a transitoriedade das realidades terrenas, há luz e uma beleza nobre eternas. Aqui se introduz o que Tolkien chama de eucatástrofe. Quando o pior está acontecendo, quando a situação está ruim, quando tudo parece desesperador, acontece o contrário da catástrofe. Uma boa catástrofe. Por que as coisas são assim em O Senhor dos Anéis? Porque foi precisamente isso que aconteceu 2000 anos atrás com a ressurreição de Cristo. A partir da leitura de todas as lendas e mitos antigos, é possível perceber esta linha de continuidade. Há um ambiente bom, perturbado por uma maldade e que depois é redimido de alguma forma. No Evangelho, isto que estava presente apenas nos mitos fez-se carne, fez-se história. Aquilo que todos os mitos previam e que o esforço racional humano apenas alcançava imperfeitamente, aconteceu de modo pleno em Cristo. O Senhor dos Anéis tem essa capacidade extraordinária de conduzir-nos ao abismo para tirar-nos de lá. É a razão presente não só na literatura, mas também na música, nas composições de Mozart, por exemplo,
e em outras modalidades artísticas. Todas elas, transparecendo a beleza, conduzem ao cume da redenção que se realizou na história, a cruz de nosso Senhor Jesus Cristo.